Boa. Alô? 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 Nada? Você desligou geral, porque... Bom, eu vou falar. Desculpa, a gente está sem microfone. Eu queria apresentar para vocês essa oficina de coral da USP. E eles fizeram a gentileza de nos agraciar com uma pequena apresentação para a gente estar engatando nessa reta final da JAC. Obrigada pela presença de vocês e obrigada pela apresentação, pela gentileza do coral. Agora não precisa mais do microfone. A gente vai apresentar quatro músicas e eu vou falando.
E falta eu sinto de um bem, que falta me faz um xodó. Mas como eu não tenho ninguém, eu levo a vida assim tão só. Eu só quero um que falta eu sinto de um bem, que falta me faz um chorão. Mas como eu não tenho ninguém, eu levo a vida assim tão só. Eu só quero um mundo dia. O sol levanta e a gente canta o sol de todo dia. Fim da tarde a terra cora e a gente chora porque é fim da tarde. Quando a noite madrugada, o céu de estrelas.
Oi, boa tarde. Eu vou apresentar a professora Maria Marta Costa Rubner. Ela é graduada em psicologia pela Pontifícia Universidade Católica de São Paulo, em 1979. Concluiu o mestrado em psicologia experimental pela Universidade de São Paulo, em 82. E doutorado em psicologia experimental pela Universidade de São Paulo, em 1990. Atualmente é professora doutora da Universidade de São Paulo. Foi presidente da Sociedade Brasileira de Psicologia de 2002 a 2005. Tem um mandato como coordenadora do Programa de Pós-Graduação em Psicologia Experimental da USP, que tirou nota máxima no CAPES, que pertence ao MEC e avalia todos os programas de pós-graduação de todo o país. Esse mandato foi de 2005 e vai até o dia 10 de novembro de 2012, agora, amanhã, depois de 7 anos. É importante dizer que esse programa de pós-graduação foi o berço da análise do comportamento no Brasil, com a vinda do professor Fred Keller, o pai do ensino individualizado na análise do comportamento. Inspirada pela comemoração dos 52 anos da análise do comportamento no Brasil, a professora Marta Rubner inscreveu o programa de pós-graduação como candidato a um prêmio internacional pela qualidade desse programa. E ganhamos o prêmio. A USP ganhou esse prêmio, concorrendo com um forte candidato, que é o Johns Hopkins. O prêmio chama-se Contribuição Duradoura de um Programa para o Desenvolvimento da Análise do Comportamento. A cerimônia de premiação vai ser ano que vem nos Estados Unidos, na próxima reunião da ABA. Então, a professora Marta foi presidente da ABPMC, Associação Brasileira de Psicologia e Medicina Comportamental, por 2 biênios, de 2008 a 2009 e de 2010 a 2011. Atualmente, coordena o setor de psicologia da Divisão de Psiquiatria e Psicologia do HU, o Hospital Universitário da USP. Ela é presidente da divisão da ABAI, a Association for Behavior Analysis International, no Brasil, e é membro de contato da BF Skinner Foundation. Ela foi eleita pelo Conselho da ABAI para ser representante internacional no Conselho Executivo da ABAI, de 2009 a 2013. Atualmente é pesquisadora do Instituto Nacional de Ciência e Tecnologia, estudo sobre comportamento, cognição e ensino, e do CNPq. Tem experiência na área de psicologia, com ênfase em análise do comportamento, atuando principalmente nos seguintes temas: comportamento verbal, aprendizagem, leitura, equivalência, leitura recombinativa, autismo e terapia comportamental. E mais uma coisa, esse ano, 2012, né, ela lançou esse livro, que é um livro muito bom, e que ela vai usar no próximo semestre na disciplina de graduação de análise experimental do comportamento 2. Eu já estou usando. E professor Kozorov faz a apresentação do livro, então nós estamos bem apresentados. E, bom, é isso, e agradecemos a organização, agradece a sua presença. Muito obrigada. Ah, é, tá. A editora veio aqui para vender a preços com desconto. Eu posso autografar todo mundo que comprar, se quiser. E o professor Todorov, como ele faz a apresentação, vocês também aproveitam e pegam a assinatura dele. Gente, é uma grande honra estar aqui na Universidade de São Paulo, a nossa universidade, né? Então, como vocês viram, Elizabeth, obrigada por esse emaranhado todo aí que você disse. E vejam que a USP, o nosso programa de pós-graduação, foi o berço da análise do comportamento há 50 anos atrás. E a Jaque USP está no seu terceiro ano, então já não era sem tempo que a USP precisava ter uma jornada de análise do comportamento. Então, parabéns a esse grupo de alunos e de professores que começou, porque uma universidade que tem o berço da análise do comportamento tinha que ter uma jornada de análise do comportamento. E eu fiquei muito feliz com o convite, eu vim apresentar um projeto e um trabalho que a gente faz aqui. Eu fiz essa conferência na Sociedade Brasileira de Psicologia, recentemente, acho que foi a partir de lá que eu recebi o convite para contar aqui para vocês o que a gente faz. Então, o tema é análise de comportamento aplicado ao autismo, um modelo de atendimento em universidade pública. A gente tem um nome, esse projeto, Centro para o Autismo e Inclusão Social, que tem a feliz metáfora de ser chamado CAIS USP, como se a gente fosse um porto que acolhesse as famílias e as suas crianças com dificuldades especiais. Nós temos vários parceiros, vários patrocinadores, que esse projeto ele nasceu grande, vocês vão ver, ele nasceu com muito apoio institucional, e eu já vou explicar daqui um pouco.
Eu gostaria de ressaltar que esse trabalho que eu faço e que apresento aqui hoje tem a coautoria de outras pessoas em dois outros trabalhos que a gente apresentou no seminário da APAE. A Ana Cláudia Verdu Rico, a Almeida Verdu, o Robson Fagiani, a Daniela Canovas e a Marina Lemos, que foi um trabalho que a gente apresentou na APAE. E mais a Andressa de Souza e o Robson também, que nos ajudaram nessa apresentação. Então, nós somos uma equipe. O que eu vou falar para vocês hoje? Fazer algumas considerações breves sobre o autismo, contar a origem e os objetivos do CAIS USP, porque eu acho que o mais importante é contar esse modelo de atendimento, o modo como a gente funciona, apresentar dois ou três casos com dados preliminares. Né? A palavra caso, ela pode dizer que a gente vai só contar uma história, mas, na verdade, a gente vai mostrar como a gente trabalha. Então, o analista do comportamento aplicado, quando ele está na ação, na profissão, ele se comporta de um modo muito parecido com um cientista. Ele coleta dados, analisa dados, plota dados, e vocês vão ver como que isso tem um efeito importante sobre os pais. E vamos fazer umas considerações finais. Em termos de realidade brasileira, isso é mais para mostrar a importância da lógica desse modelo de atendimento. Então, as pesquisas, tem algumas pesquisas mais recentes, mas mostram que, no Brasil, a gente tem um autista a cada 113 pessoas, entre 7 e 12 anos. Né? Não há profissionais para cuidar de todas as crianças autistas no Brasil. Quando há os profissionais, o custo é muito alto. Se você tem um trabalho em termos particulares, você tem aí R$12.000 por mês para um tratamento de 40 horas semanais, que é um número de horas indicado para casos graves do autismo dentro da análise do comportamento. Então, é um custo altíssimo, principalmente considerando que a nossa média de salário é R$ 1.202. Né? E o valor mínimo da hora do psicólogo pelo CRP é R$ 81. Então, a gente tem aí disparidades que a gente precisa pensar em formas alternativas de poder cuidar dessa população. Bom, então vamos lá entender um pouco o autismo, rapidamente. Eu sei que já houve uma outra apresentação sobre o autismo, acho que ela já passou um pouco por isso. Passou? Por definir um pouco o autismo? Tá, então vamos rapidamente. Ele é referido como, isso é muito importante, um transtorno do desenvolvimento. Não é um transtorno psicológico, não é subproduto de uma mãe geladeira, de uma mãe, como queiram outras abordagens de psicologia. Já está provado que é um transtorno do desenvolvimento complexo, de origem neurobiológica, né? Com prejuízos em três esferas do comportamento: na interação social, na comunicação e nos padrões de interesse daquela pessoa, e nos comportamentos repetitivos e estereotipados. Né? O funcionamento atípico em cada uma dessas esferas, para ser autista, né, para ser considerado como autismo, tem que estar presente antes dos 3 anos de idade, e as manifestações clínicas vão variar amplamente entre as diferentes pessoas diagnosticadas com autismo. Isso é um grande nó, né? O próprio diagnóstico do autismo, a sua origem, a sua característica, mas isso já se sabe, não é um transtorno psicológico, né, de natureza só da interação, produto da interação mãe e bebê. Outras características, se a gente pensar em termos cognitivos, né, que para análise do comportamento são habilidades relativas a pensamento, a relações, né, entre estímulos, 75% das crianças que estão no transtorno do espectro autista apresentam também a chamada deficiência intelectual. Se for medir em testes, tem um rebaixamento. Das dificuldades mais acentuadas, a gente tem a área de linguagem, né, ou comportamento verbal, como a gente chama na análise do comportamento. Principalmente na linguagem pragmática ou linguagem funcional, na dificuldade de interpretar corretamente as ações dos outros e expressar apropriadamente os seus desejos e as suas intenções. Isso são autores fora da área, mas a gente confirma a cada dia que o grande nó é a questão da linguagem, a grande dificuldade. Né, o autista ele tem uma série de características preservadas em termos de funcionamento de raciocínio, mas a expressão, comportamento verbal, ele está bastante prejudicado. Toda vez que se faz uma avaliação fonoaudiológica, aparece esse distúrbio de linguagem,
E, como a gente sabe, essas habilidades são fundamentais para uma efetiva inclusão educacional e social. Outras coisas, né? A gente sabe, em relação à genética, vocês não sei, já vou explicar, nós temos uma parceria com o Instituto Genoma Humano da USP, que é o único instituto da América Latina que faz todos os estudos do código, né, genético humano. E eles recebem muitas famílias com crianças com suspeitas de estarem no espectro autista. E nos estudos que eles fazem, eles já descobriram, né, é muito complicada a origem, mas já descobriram, eles dizem que não sabem ainda ver muito bem o gene, né, ainda não aprenderam a ver, a discriminar, a perceber o que é indicador de autismo. Mas eles já perceberam que tem aspectos fenotípicos, não é só genotípicos. Para quem lembra de genética, é a forma como a coisa aparece, né, também. Então, como tem manifestação fenotípica e que pode ser modulada por uma interação organismo-ambiente, isso nos dá uma certa esperança e uma série de responsabilidades. Quais seriam? Que as intervenções devem levar em consideração os aspectos comportamentais. Então, não importa que tenha uma origem neurobiológica, que haja aspectos genéticos envolvidos. Como tem essa questão fenotípica, cada autista poderá ser tratado de um modo individual e poderá ter manifestações diferenciadas. E, portanto, as intervenções devem ser feitas caso a caso. Há uma necessidade de modificar o procedimento em função da manifestação do comportamento autístico, como que ele é naquela criança. E a melhora obtida pelos efeitos da intervenção vão também ajudar a definir melhor qual é essa manifestação comportamental. Então, o que os geneticistas dizem é que cada autista é praticamente uma combinação genética, um genoma, né, uma característica genética e fenotípica peculiar, individualizada, né? Chegaram algumas pequenas leis gerais que, para que uma criança nasça dentro do espectro autista, é preciso que o pai e a mãe, né, tenham uma subtração genética ou uma subtração ou uma substituição. Um dos dois pode ter as duas coisas, mas precisariam das duas. É um processo complicado. Ou, na hora da concepção, podem ocorrer essas alterações genéticas. Então, para nós, analistas do comportamento, interessa que não se trata de um transtorno meramente psicológico, como queriam as outras abordagens, mas sim um transtorno do desenvolvimento e que não passa só por uma questão genética imutável, mas sim por essa manifestação fenotípica que é modulada pelo ambiente. Nada melhor para um analista do comportamento do que ter uma manifestação que você percebe a sensibilidade da mudança dela a partir das intervenções. É isso que ocorre com a análise do comportamento e o autismo. Só um contexto geral, nos Estados Unidos, na maior parte dos estados norte-americanos, é lei que, se a criança é diagnosticada dentro do espectro autista, o trabalho que deve ser feito é o de análise do comportamento ou terapia ABA. Né? De tão eficaz que foi, de tantos estudos e tanta psicologia baseada em evidência que foi feita, mostrando os efeitos de um programa de intervenção baseado na análise do comportamento. Então, a gente, sabendo disso, né, a análise do comportamento nos Estados Unidos em relação ao autismo tem um desenvolvimento imenso, né, a ponto disso que eu acabei de dizer, de vários estados haver leis estruturadas que determinam que o governo vai arcar com as despesas desde que o trabalho seja feito em análise do comportamento ou terapia ABA. Então, movidos por esse quadro, né, é claro, nos Estados Unidos, que no Brasil, embora nós sejamos o maior grupo de analistas do comportamento fora dos Estados Unidos e tenhamos uma história muito sólida da análise do comportamento, a nossa história ela é muito mais forte em pesquisa básica e em terapia comportamental, vamos supor, a clássica terapia comportamental de adultos, por exemplo, se a gente fizesse um quadro geral. E o desenvolvimento para atendimento de crianças atípicas no autismo com o modelo comportamental ABA, a gente tem uma história aí de 10 anos, e a minha análise é que nós vamos passar por um boom de cada vez mais pessoas procurarem análise do comportamento para trabalhar
os seus filhos autistas às escolas. Então, a gente está vivendo quase que uma história contrária dos Estados Unidos. Os Estados Unidos se estabeleceu também com pesquisa básica, mas junto um movimento grande voltado ao autismo, muito desenvolvido, a ponto de ter leis, a ponto de ter lobbies, uma série de planos de saúde reembolsando o tratamento com autista comportamental. E no Brasil, a gente tem muita força na pesquisa básica, na universidade, na terapia comportamental, mas na análise comportamental aplicada ao autismo, a gente tem ainda um desenvolvimento mais recente comparado a outros lugares do mundo. Então, em 2007, a gente participava de um projeto binacional Brasil-Estados Unidos, financiado pela CAPES brasileira e pela CAPES americana, que deu origem ao CAIS. Né? Esse projeto está inserido no Departamento de Psicologia Experimental aqui da USP e tem como os parceiros o Genoma e o Programa de Ciência Aplicada do Instituto Nacional de Ciência e Tecnologia, que tem sede na UFSCar. Esse instituto é muito bacana, vocês saberem mais ou menos o que é. É um instituto virtual, entre aspas, não tem uma casa que seja o INCT, mas é um edital que saiu pelo Ministério da Ciência e Tecnologia, que deu para grupos de excelência, depois de apresentado um projeto imenso, a possibilidade de, durante 4 anos, esses grupos estarem juntos, pesquisando, desde a pesquisa básica até a aplicação. Esse grupo tem sede em São Carlos, é coordenado pela professora Deise das Graças de Souza, e envolve pesquisadores aqui da USP, do nosso departamento, é o professor Gerson, professora Paula, professor Marcelo e eu, envolve pesquisadores da UNB, envolve pesquisadores da Federal do Pará, que vão estudar desde a abelha, macacos e ratos, até a criança autista, criança com dificuldade escolar. Né? Então, são várias linhas de pesquisa, e nós acabamos de ganhar uma nova renovação por mais 2 anos. Então, inserido com essas parcerias, a gente criou o Centro de Apoio ao Autismo e Inclusão Social, com o objetivo de formar recursos humanos que possam colaborar para a inclusão social de pessoas com autismo. E, nesse sentido, o CAIS USP forma alunos de graduação e pós-graduação, fornece também atendimento aos pais das crianças diagnosticadas com o transtorno do espectro autista, que é o nome mais moderno que se dá hoje. Né? Você não fala pessoa com autista, pessoa com o transtorno do espectro autista, justamente porque vai de 0 a 100 as inúmeras variações do autismo. E, ao mesmo tempo, o CAIS tem a menina dos olhos, que é ensinar os pais das crianças a aplicarem as estratégias de ensino com os seus filhos em casa. Essa é a menina dos olhos que caracteriza o que eu vou chamar de atendimento em universidade pública, porque os atendimentos são gratuitos. Um outro objetivo do CAIS é divulgar a chamada terapia ABA, que é o nome mais comum que ficou famosa, essa forma de trabalhar, mas que é basicamente a análise do comportamento aplicado ao autismo. Oferecer um atendimento especializado gratuito e contribuir para o desenvolvimento da ciência a partir da divulgação de pesquisas, publicação de artigos. Esses são os parceiros iniciais, a CAPES, a USP, a FIPS, que é a CAPES americana, a Universidade Federal Fluminense, a Universidade de Maryland e a Universidade de Milwaukee, que foram os parceiros produtos desse acordo binacional, que era para a criação de lideranças e trocas de ideias de recursos humanos para dar suporte à inclusão social. Então, vários alunos daqui da USP, da graduação, foram aos Estados Unidos, cursaram disciplinas, ficaram lá durante 1 ano, voltaram para aplicar esses conhecimentos. E os norte-americanos, como eles não sabiam a língua portuguesa, eles nunca passavam nos exames lá da FIPS. Então, a USP achou um jeito de trazê-los todos de uma vez só. 22 norte-americanos passaram 10 dias aqui na USP, conhecendo todas as instituições paulistas e de São Carlos, que trabalhavam com pessoas com necessidades especiais, não só autistas, e analisaram o campus da USP em relação às facilidades para a inclusão social e para a acessibilidade. Né? Então, foi um aprendizado muito grande, foram 4 anos, de 2004 a 2008, terminado esse grande projeto, cada um de nós que participou ficou com a responsabilidade de continuar esse projeto. Daí que, na minha parte, eu disse, olha, eu sei trabalhar com autismo e análise do comportamento. Então, a gente criou o CAIS em 2007, começo de 2008.
Essas são as parcerias atuais, o Instituto Genoma Humano, o curso de terapia comportamental que ocorre no HU. Vários alunos de lá vêm para atender o Hospital Universitário. A AMA é uma instituição convidada que participa, né, para nos dar apoio, consultorias também, e mesmo aprender com a gente, né, ali é uma troca. E o próprio Instituto que nos apoia com bolsas de iniciação científica. Então, ele é o CAIS, um projeto de extensão ligado à Universidade de São Paulo, um centro de pesquisa ligado ao Laboratório de Estudos de Operantes Verbais, que é o laboratório em que ficam os nossos alunos de graduação e pós-graduação vinculados a essa linha de pesquisa. Os beneficiários do CAIS são as crianças diagnosticadas com autismo, os seus cuidadores e as suas famílias, os alunos de graduação, que eles entram, entre aspas, cruz, né? Em como trabalhar com análise de comportamento e autismo, e saem profissionais sabendo atuar com bastante maestria. E alunos de pós-graduação que aproveitam todo esse projeto para fazer suas teses ou dissertações de mestrado. Então, esse atendimento é baseado nos princípios da análise de comportamento aplicada, também conhecido como terapia ABA, que vem do Applied Behavior Analysis. E a gente utiliza procedimentos baseados em evidência científica. Essa é a grande menina dos olhos do analista do comportamento, né? Como que é, então, essa intervenção comportamental, ABA, que é baseado em evidências, né? Primeiro, você tem como objetivo obter mudanças em comportamento. De tal forma que esses comportamentos adquiram uma função mais adaptativa, sejam mais funcionais, que a pessoa possa ter uma vida com independência, possa frequentar a escola, possa frequentar a sua família, as suas festas, as suas situações sociais. Que essas mudanças de comportamento sejam generalizáveis para uma diversidade maior de ambientes e que sejam mantidos ao longo do tempo, né? Toda intervenção ABA tem esses objetivos. Essas intervenções são individualizadas, sistemáticas, ela tem uma frequência, né, sistemática, são estruturadas e com um escopo conceitual sólido. Todas essas características são reveladas nos estudos que sustentam uma evidência empírica de sucesso. Então, se você quer ter sucesso numa intervenção comportamental, e principalmente com esta população, você tem que seguir esses passos. No âmbito nosso do CAIS, o referencial teórico, obviamente, é o da análise do comportamento, né? Vamos ver agora os passos gerais dessa intervenção, por onde a gente começa. Identifica-se os comportamentos-alvo, ou seja, quais são os comportamentos daquela criança que precisam ser ensinados, generalizados, ampliados, reduzidos. Faz-se uma avaliação, estabelecendo as relações funcionais entre comportamento e ambiente. Em homenagem ao Todorov, eu pus comportamento e ambiente ali, viu, Todorov? Tomadas medidas diretas dessas relações, considerando os aspectos contextuais e as implicações do comportamento-alvo para a inclusão do indivíduo na sociedade. E a hipótese primária que vai subsidiar todo o trabalho do CAIS é de que a gente, fazendo o arranjo dos elementos ambientais ou do contexto, a gente consegue favorecer consideravelmente a aprendizagem e o progresso do indivíduo na obtenção do comportamento novo. É lógico que eu vou provar isso para vocês hoje aqui. Eu vou mostrar os dados, vou mostrar a evolução e vou fazer um final romântico com o depoimento de uma mãe que eu espero não chorar hoje aqui, porque na SBP eu não consegui me conter. Mas hoje eu já é a segunda vez que eu vou apresentar, espero não dar esse vexame. Qualquer coisa, se você chora comigo. E uma avaliação constante, comparando sempre as medidas iniciais e a verificação desse progresso. Okay? Bom, eu vou dar um pequeno exemplo para vocês de uma intervenção em linguagem, dando um pouco de exemplo do escopo conceitual que eu estou chamando, né? Que é a análise do comportamento verbal. Então, no CAIS, a maioria dos programas de ensino, eles são focados em comportamento verbal. São focados em ensinar as crianças a falarem, a se comunicarem, a pedirem. Pedirem coisas, comunicarem, ter diálogos com seus colegas, né? Então, isso aqui eu já disse, que se a gente toma como base, né, a interação organismo-ambiente, quando a gente vai descrever os comportamentos, isso é um importante meio para intervir nos casos em que a linguagem não está bem estabelecida. Então, a gente pode
definir categorias de linguagem, que são os operantes verbais de Skinner, define cada um deles quais que aquela criança está precisando aprender, sobretudo uma análise não topográfica, mas funcional pelos efeitos que produz no ambiente. Então, eu vou mostrar, pode ser, pode ir. Eu vou dar um exemplo, tá? Então, imagine que a gente queira estudar a criança dizer bola. Então, essa é uma resposta que eu quero ensinar. Essa resposta, isoladamente, ela é só uma topografia. E vocês vão ver que a mesma palavra, bola, pode ter inúmeras funções. Pode ir. Pode ir clicando. Pode ir. Então, diante do objeto bola, tira mais um, mais um. Vamos pegar a primeira categoria. Diante do objeto bola, a criança diz bola e é reforçada socialmente com elogios. A gente tem aí uma categoria chamada ensino de tatos, ou de nomear os objetos e os eventos do mundo. Pode ir. Ao mesmo tempo, se alguém diz bola e ela diz bola e logo em seguida a gente elogia, nós agora estamos diante de um outro operante, de um outro comportamento, que é o ecoico, que é imitar. A criança quer jogar e precisa da bola, olha para o professor e diz bola. E aí, a consequência não vai ser mais só um elogio, mas a própria obtenção da bola. Nesse momento, a gente está ensinando ela a emitir mandos, que são pedidos, ordens, né? Que é uma outra categoria. Então, cada uma dessas interações ela requer um arranjo de ensino completamente diferente. Finalmente, você tem uma frase, futebol se joga com a bola, e aí tem o efeito social de elogio. Aqui, você tem, nessa última categoria, o que Skinner vai chamar de intraverbal, que é ensinar o diálogo. Pode clicar. Então, vejam que cada um desses exemplos... Pode ir. Ali você tem esse primeiro exemplo, que é nomear e descrever. O próximo, Isa. No segundo, é imitar vocalizações, que é o ecoico. No terceiro, que é pedir, solicitar, que tecnicamente se chama de mandos, né? São todos neologismos do Skinner. Tem esse último, que o Skinner chama de intraverbal, que a gente pode grosseiramente chamar de interagir, né? Ele completa a sentença. Então, isso é só um exemplo do que eu estou chamando de um escopo conceitual sólido, né? Então, a gente já tem, são muito mais coisas do que isso, mas só para vocês terem ideia que a gente parte de definições muito bem estruturadas, muito bem delineadas, né? Então, nesse exemplo, a mesma palavra, qual seja a bola, pode ser falada em diferentes contextos, com diferentes formas de manutenção e, consequentemente, ter diferentes funções. Isso demonstra por que uma criança pode ser capaz de imitar sua professora dizendo bola, mas não consegue pedir bola quando quer jogar. Então, você precisa fazer os arranjos para o ensino de cada um desses operantes. Não adianta ensinar um e esperar que o outro ocorra. Às vezes, você tem essa transferência de função, mas isso não é muito comum. Então, é uma evidência de que, para a gente estabelecer diferentes funções das capacidades verbais, a gente tem que dar instruções específicas e, muitas vezes, o ensino direto de cada uma dessas funções. Tá? Bom, então, aqui eu só dei uma varredura geral, muitos de vocês já conhecem, alguns que não conhecem, uma boa leitura, são todos os textos de análise de comportamento ligados à categoria de comportamento verbal, o famoso livro de Skinner, de 1957, chamado comportamento verbal, ou verbal behavior, que a leitura é melhor em inglês, é mais precisa, mas a gente já tem vários textos explicando essas categorias verbais, inclusive no livro, que modéstia à parte aqui, a coordenadora do livro, uma das coordenadoras é quem vos fala. Então, propagandas à parte, aqui tem um capítulo em português falando dessas categorias. O meu colega coordenador de coleção é da UNB, Márcio Borges Moreira. Saber se ele está fazendo propaganda do livro lá também, viu? Precisamos pegar no pé. Porque o livro é interessante, ele chama Temas Clássicos da Psicologia sob a Ótica da Análise do Comportamento. Então, é um jeito da gente conseguir novos simpatizantes e futuros pesquisadores, né? Como é que a gente funciona no caso? A gente tem um coordenador geral, a gente tem os supervisores de caso, que são os alunos de pós-graduação, a gente tem terapeutas, que são profissionais formados.
A gente tem observadores, auxiliares de terapeutas e terapeutas em treinamento, que são os alunos da graduação. A gente tem um sistema de reuniões semanais. Presta atenção nisso agora. A gente se reúne por 2 horas semanais para discutir teoria e acompanhamento de casos. A gente discute por internet. E a gente atende semanalmente a criança e seus pais por 1 hora. Então, eu quero que vocês avaliem no final da apresentação a relação custo-benefício. Se sabe na área que a intervenção de sucesso, já comprovada, é uma intervenção que deve começar com 40 horas semanais. Né? São estudos do LOVAS. Para deficiências e um quadro mais leve, 20 horas semanais. Eu quero mostrar para vocês, nesse modelo, com 2 horas. Na verdade, a reunião vai dar 1h30 às 4h e os atendimentos das 4h às 6h. O que, que a gente tem conseguido com isso, com esse pouco de tempo, ensinando pais? Tá? Então, aí depois a gente avalia. Pode ir. Então, o coordenador geral sou eu, que é a que menos trabalha. Né? Aí tem os supervisores de caso, são todos alunos, ou de doutorado, ou de especialização, ou da AMA, né? E aqui são os queridos alunos de graduação, e a Elizabeth, que é minha anfitriã, é uma delas, a Elizabeth Albergart, né? Eles obtêm créditos de disciplinas como ações comunitárias, estágio supervisionado, treino e pesquisa 1, 2 e 3. Então, eles se matriculam na USP, eles obtêm créditos, e eles trabalham dentro desse modelo de atendimento. Tem também os alunos de especialização USP, lá do HU, que são voluntários e fazem atendimentos como parte de atividades extras do curso. Então, a gente tem vários alunos, um deles está aqui, que é o Adson, que tocou piano agora há pouco. E assim, há uma certa rotatividade, semestre a semestre, desses voluntários que querem vir ajudar no CAIS. A gente tem tentado reduzir essa rotatividade para que as pessoas possam se solidificar, e a gente acho que tem conseguido, né? Então, quando a gente faz a análise da criança, quando a gente faz a avaliação com base na análise do comportamento, a gente chega a uma proposta de ensino para aquela criança que se chama PEI, que é o Programa Educacional Individualizado, que é um termo internacional da área. Nesse programa, a gente consegue construir o que, que aquela criança precisa aprender, em função da linha de base que a gente observou. Qual é a vantagem de um programa educacional individualizado? Fornece informações sobre os níveis das habilidades da criança, estabelecem metas objetivas e mensuráveis que a gente precisa cumprir, e as metas podem ser estabelecidas em diversas áreas. Então, o programa individualizado, né, para cada criança, não precisa ser só na área de linguagem. Aqui é um exemplo, eu não vou me deter muito, de uma sequência curricular, mas olha o nível de detalhamento que o analista do comportamento trabalha. Por isso que a palavra análise significa separar em partes. Suponha que a gente tenha como um primeiro comportamento o participar de uma sessão de ensino. Então, o comportamento alvo é que ele se sente, que ele se estabeleça e mantenha um contato visual olho a olho, que ele atenda pelo nome, que ele tem interesse pela voz e pela face humana, que é uma coisa filogenética, mas que o autista ele tem dificuldade de ter esse interesse. Então, você precisa ensiná-lo que a voz humana e a face humana são aspectos importantes para a vida dele. Então, você precisa ter como um dos programas iniciais. Depois, essa é uma sequência quase que geral, pelas dificuldades que a gente apresenta e que a gente vai adaptando para cada criança. Aí você tem o exemplo da discriminação visual, que ele aprende a rastrear objetos, localizar objetos que são deslocados, controle instrucional, ensiná-lo a seguir instruções simples e complexas, imitação motora, pareamentos auditivos visuais, habilidades motoras grossas, acadêmicas e sociais. Quase que qualquer um de nós passou por essa sequência na nossa vida escolar, né? Então, e a literatura também tem apontado isso como uma sequência muito comum de ser encontrada. Vamos pegar agora, essa é uma sequência curricular. Agora, como que é o programa de seguir instruções? Então, é um outro nível de detalhamento. A gente tem tudo isso por escrito e para cada criança tem nuances e variações. O programa de seguir instruções. Então, o comportamento-alvo é esse, e o pré-requisito é que ele se sente atentamente e estabeleça contato visual para poder seguir instruções.
né? Uma criança que não tem um comportamento disciplinado de sentar e trabalhar e nem de seguir instruções. Você chama, não atende, você dá um comando, não segue. Então, é o que uma cliente fala, que a filha, quando, antes de começar, parecia um zumbi. Então, é a criança que anda para lá e para cá, você fala, não olha, você fala, não segue. Você, aí, a gente, no programa, a gente estabelece quais materiais que o terapeuta tem que usar. Então, a gente coloca um conjunto de instruções lá, funcionais e não funcionais. Então, esse é um programa divertido, porque você dá uma série de instruções para a criança. Então, levante da cadeira, jogue o papel no lixo, a depender da dificuldade. Uma delas é, vai para a lua. Vai para a lua não é funcional. Como é que ela vai para a lua? Então, ela tem que estar atenta. E, naquele momento, a resposta correta é que ela não faça nada. Isso é para garantir que ela não está fazendo qualquer coisa, mas que ela está atenta ao controle instrucional anterior. E aí vem uma série de instruções, como você aplica o procedimento, qual é o repertório de entrada, quais são as etapas para eu dar ajuda e como que eu mantenho aquilo ao longo do programa. Então, agora eu vou contar o caso de duas crianças gêmeas que vieram procurar o atendimento no CAIS. Eles têm 6 anos, os nomes são fictícios. A supervisora é Andresa de Souza, uma menina que acabou de fazer o mestrado nos Estados Unidos com a Ruth Reinfeld e vai fazer o doutorado aqui na USP comigo. Então, ela está ajudando o CAIS, trabalhando como uma forma de estágio e depois de fazer o seu doutoramento. As terapeutas são essas pessoas, uma delas é a própria Elizabeth. E o tempo de atendimento que eu vou relatar aqui são 4 meses. Então, preste atenção. São 4 meses de atendimento, 1 hora por semana com eles aqui. Tá? Então, vejam que um dos objetivos é que o pai aprenda. Então, vocês vão ver o que essa equipe conseguiu. Primeiro, contato, faz a ficha de cadastro, faz avaliações indiretas, perguntando para o pai, para a mãe, como são os comportamentos, fazendo indiretamente o que aquela criança gosta de fazer, o que ela não gosta. Aí, depois, além de perguntar, faz uma avaliação de preferências, vendo quais são os reforçadores, potencialmente reforçadores, que aquela criança escolhe, observando ela diretamente. E agora a gente está ficando especialistas no top do momento da área, que chama-se Verbal Behavior Map, que é um instrumento de avaliação construído pelo Mark Sandberg, bastante recente, que é toda avaliação da criança é feita baseada em todas as categorias verbais de Skinner. Então, é uma avaliação que, para você aplicar, você precisa entender de análise de comportamento, precisa entender de comportamento verbal, mas ele fez um instrumento riquíssimo baseado no desenvolvimento de crianças típicas. Então, até o final do ano, o objetivo é que todos os integrantes do CAIS estejam especializados, e a gente está escrevendo para o Sandberg para doar, né, um bom número de VBMAP para a gente, e, quem sabe, começar uma força-tarefa de tradução para o Brasil. A gente, quando vai fazer essa avaliação indireta, a gente se baseia também em instrumentos já validados na área. Então, a gente usa esse The Verbal Behavior Approach, da Barbera, onde você levanta as principais habilidades da criança, tem um guia para avaliação direta e faz o levantamento dos comportamentos chamados inadequados e adequados, as estereotipias, que é muito típico em criança. Quando a gente vai usar a avaliação para ver quais são as atividades preferidas da criança, que não é observar diretamente a criança, mas perguntar para os pais, né? A gente usa também um instrumento já bastante aplicado e validado, que vai perguntar quais são os brinquedos que ele gosta, os reforçadores primários, os diferentes tipos de interesse visual, sensorial, os reforçadores primários e sociais potencialmente descritos pelos pais. Aí, quando a gente vai observar diretamente a criança, a gente coloca ela numa mesinha, né? E coloca os objetos 2 a 2, 5 vezes cada um, e depois faz um ranking de quais foram os objetos que mais vezes ela escolheu. Aqueles objetos que mais vezes ela escolheu naquele dia serão usados como reforçadores para as atividades do dia. E esse Verbal Behavior Map, que eu acabei de falar para vocês, que vai identificar a linha de base das habilidades da criança, vai comparar com o desenvolvimento típico e vai auxiliar
na formação do programa educacional individualizado. Uma grande vantagem desse instrumento é que o anterior dele era do Sandberg e Partington. Os dois brigaram, se separaram, e agora o Sandberg criou esse. A vantagem é que o anterior, ele levava uma eternidade para você avaliar. Se você fosse pegar o pé da letra, você ficava avaliando a criança e o pai e a mãe iam se cansar disso. Essa avaliação, ela é rigorosa, criteriosa, mas ela leva de 3 a 9 horas. É diferente de você ficar meses e meses, anos e anos, mas é uma avaliação bem extensa. A gente faz, essa é a menina dos olhos, a gente trabalha os pais para eles ficarem absolutamente craques em aplicar análise do comportamento e fazer as sessões nas próprias casas. Então, a gente faz o que a literatura chama de Behavior Skills Training, que é amplamente utilizado, já tem vários dados de que adianta, que é eficaz, e ele é composto de instrução, então você dá uma aula para os pais sobre princípios da análise do comportamento, depois você modela e faz role-play, dramatiza, então você dá os modelos com os pais e a criança de como aquilo tem que ser. Você, logo depois da ação do pai, você consequencia com reforçamento positivo na forma de elogios, e quando ele erra, você também pontua, chamado feedback corretivo, com menor caráter aversivo possível, mas, olha, faça dessa forma e não dessa. Então, a gente tem todos esses passos, os princípios básicos. Na instrução oral, a gente ensina os princípios básicos, o que é terapia ABA, o que é treino de tentativa discreta. Esse é um conceito importante. Quando você vai começar um trabalho com uma criança que nunca trabalhou antes, né, que vem, como a mãe fala, assim, ela usa uma expressão muito forte, vocês vão ver, como um zumbi, é importante que as sessões sejam organizadas em tentativa discreta, que não seja em operante livre, que não seja solto. Porque a criança, ela tem todos os estímulos muito bagunçados na sua discriminação. Então, a análise do comportamento, ela organiza o ensino um a um, em tentativa discreta, e gradativamente a criança vai adquirindo todos esses repertórios importantes de linguagem, habilidades de vida diária, de controle instrucional. Então, muitos que entram no CAIS e falam, Marta, mas por que que precisa ser uma tentativa discreta e não o ensino incidental? Porque, com a tentativa discreta, o aprendizado vai muito mais rápido e você precisa ensinar os repertórios básicos daquela forma para depois você trabalhar de um modo mais informal. É como treinar vôlei na areia para depois jogar no asfalto. Então, você precisa ter uma sessão muito bem planejada, tentativa, tentativa, para que depois você possa, nas brincadeiras, ensinar os conceitos. Né? Aí você faz esse treino, coleta e analisa os dados com os pais. Então, você faz o gráfico com o pai, mostra o desempenho da criança, mostra o desempenho dele, né? E que tem um efeito muito impactante sobre o pai, quando ele vê aquilo visualizado num gráfico, o seu desempenho, o desempenho da criança. E faz role-playing com a mãe, faz a mãe como terapeuta, ora a mãe como a criança, ensina esses repertórios de habilidades básicas e vai trabalhando mais as áreas que aqueles pais estão com dificuldades. A modelação, né, você, a mãe e o pai observam as sessões, o terapeuta demonstra com a criança essas habilidades e vai consequenciando sempre com elogios e um feedback que é chamado corretivo. São termos que a área usa, né, com bastante sistematicidade. Pode ir. Então, esse feedback corretivo é quando há uma falha que é pontuada e corrigida e quando você apresenta os dados para os pais de como que eles estão indo. Né? Aí você, olha só como é complexo, você vai avaliar a habilidade da mãe, por exemplo, em 28 itens. Se ela tem o material pronto, se ela consequencia de um modo contingente, se ela retira o reforçado, porque a criança tem uma hora do intervalo e uma hora do trabalho. Na hora do intervalo, geralmente, ela brinca com uma coisa que ela ama. E aí, para voltar ao trabalho, você tem que retirar o reforçador positivo. Isso, em si mesmo, é aversivo. Então, a mãe é trabalhada a fazer isso do modo menos aversivo possível. Geralmente, é dizer, minha vez agora, então, retiro o brinquedo e já apresenta. É muita rapidez. Geralmente, de 3 a 12 solicitações por minuto. A Gladys Williams costuma dizer, se a criança está acordada, você tem que tirá-la do autismo, entre aspas.
que é ficar olhando para o nada, mexendo, tamborilando os dedos ou fazendo estereotipia. Se ela está acordada, você fica. Cadê o seu nariz? Vamos lá, parabéns. E ela trabalhando o tempo todo. Enquanto ela está trabalhando, ela vai ficando cada vez mais em contato com os estímulos relevantes e daqui a pouco ela se torna uma criança quase que indistinguível de outras, né? E eu falo isso em causa própria. Causa própria não, eu falo isso porque eu tenho exemplos muito fortes dentro da minha família, que eu estou autorizada a falar. É, quando a gente começou, eu tenho uma netinha, que é neta do meu enteado, é uma criança maravilhosa que, quando a gente apresenta hoje os slides dela, praticamente você não consegue distinguir ela de uma criança típica. E ela está há 6 anos trabalhando dentro do modelo ABA com supervisores internacionais. Porque, modéstia à parte, a melhor equipe é da USP. Modéstia à parte, a coordenadora sou eu. Como eu sou avó e posso... Isso é brincadeira. Como eu sou avó e estou envolvida, então eu não podia coordenar. Então, o que a gente fez, importou a supervisora geral, que é a Gladys Williams, e a sua assessora, que vem, quer queiramos ou não, vem da Argentina, a supervisora, né? Então, tem uma rivalidade no futebol. Então, é uma equipe que está trabalhando com muitos alunos da USP. Muitos alunos da USP se tornaram terapeutas do caso. Então, você vê a olhos vistos essa coisa de que, estando acordada, você está solicitando e tira ela do espectro autista. 10 minutos, vamos lá. Então, vejo os dados preliminares desse trabalho com os pais. Depois da aula teórica com os pais, ele melhora de 30% a 50% o seu desempenho. Depois que você faz o treino completo, ele aumenta de 50% para 80% os índices de acertos na sessão. Então, não basta só explicar teoricamente, você tem que fazer o treino de reforçamento. Esses pais dessas crianças gêmeas, né, eles já estão nesse nível. Eles conseguem modificar o programa de ensino quando atinge meta, eles conseguem adicionar novos estímulos, eles interpretam e implementam novos objetivos, eles usam já, eles estão há 4 meses, e já usam os termos técnicos analíticos comportamentais. Eles já falam, olha, o treino de ecóico está mais rápido do que o treino de controle instrucional, porque eles já estão especializados. Eles fazem sessões de domingo a domingo com seus filhos. Aqui um exemplo do Joel, que é um dos filhos, o nome é fictício, do programa Sentar-se Quieto por 3 segundos. Né? Então, ele começa com 40% no nível de ajuda física total, atinge 100%, aí a gente retira a ajuda física, começa só a dar ajuda física parcial, ele estabiliza em 90%, e aí você pode tirar todo tipo de ajuda, ele oscila um pouco, mas atingiu o critério lá no final em torno de 80%. Tá? Isso são dados da criança em terapia domiciliar com a mãe. A mãe trazendo os dados para a gente. Vocês podem falar, ah, Marta, ela deve estar tapeando aí, né? Deve estar roubando ali nos dados para mostrar que está tudo direitinho. Por que que elas não fazem isso? Vocês têm ideia? Por que que o pai não maqueia o dado? Por que que ele não traz o dado adulterado? Porque a implicação é muito forte para a melhora do filho. Então, não adianta ele se mostrar, fazer bonito para a gente, se o filho não está melhorando. Então, alguém me perguntou por que que a análise do comportamento é tão famosa na área de autismo. É porque ela é muito poderosa, ela é tecnicamente muito sólida, muito eficiente, e o resultado aparece. E o pai só quer isso. O pai quer que seu filho melhore, quer que seu filho aprenda, e ele já percebeu que ele só tem isso na análise do comportamento. Entendeu? Então, por isso que eles não falseiam os dados. Só que a gente também filma, né? Just in case, né? A gente filma. Esse é um outro programa do Mando, do Joel, ele foi aprendendo a pedir. Olha como a gente tabula, né? Então, sempre ajuda física, parcial, independente. Quando era um item preferido, foi mais rápido, com 2 itens preferidos também, 3 itens, foi bem. Agora, quando tem um item preferido e 2 itens não preferidos, está mais demoradinho ali a parte independente, mas está chegando lá. Esse caso da Carla, eu trouxe o vídeo, né? É um outro caso, além dos gêmeos. Tá? É um caso de uma menina que começou com 3 anos. Né? E esse caso teve um caminho um pouco diferente. A gente teve algumas sessões em que os pais e a filha estavam presentes e outras que os terapeutas estavam sozinhos com as crianças, porque, com a criança, porque às vezes você precisa instalar um repertório muito básico.
é muito aversivo a criança para o pai e para a mãe, porque ela não faz nada. Ela só fica, né, zanzando. Então, às vezes, você precisa trabalhar. Então, deixa eu mostrar rapidamente. Aqui tem os dados. Pode ir para frente. Eu quero só ilustrar. Pode ir. Mais para frente. Pode ir. Não vai dar tempo de mostrar os dois casos. Aqui é um outro caso do Otaviano, que os dados com os pais replicam também os dados anteriores. Antes da instrução, eles estavam com índice de acerto baixo, após as instruções e modelo, melhora um pouquinho, mas é só depois de modelagem e modelação que eles estouram o desempenho deles enquanto pais. O que foi? Está dando problema? Tem o media player, é que é reproduzir? Isso, é para reproduzir. É na próxima. Só que é na próxima, não é nessa. Espera aí. Só um minuto. Então, tira, manda sair de lá um minutinho. Aqui agora. Então, pode clicar. Eu vou ver se ele carrega. Clica embaixo. Tem uma setinha aqui embaixo. Vamos ver. Acho que não vai funcionar, uma pena. É sempre assim, né? Não testou. Mas, enfim, era uma... O que ele está dizendo? Que não vai carregar, é isso? É no próximo, Luísa. Não tem problema. Vamos ver. O vídeo está dentro do pendrive. Ah, já sei. Vocês salvaram o desktop e o vídeo está no pendrive. Então, não vai ler. É. Dá tempo? Rapidinho, enquanto... Dá tempo? É rapidinho. É bom para vocês verem como é, ao vivo, né? É porque é essa mãe que vai dar um depoimento... Então, esse caso da... Pode pôr aqui? Em Arthur, você põe para mim? Então, esse caso da Carla, deixa eu só contar, é um caso que revela uma outra parceria aqui na USP. Eles vieram para a USP à procura do Dr. Francisco Assunção, do Departamento de Psicologia Clínica, que também trabalha muito com autismo, né? E eles diagnosticam. Então, ela veio e descobriu que o diagnóstico era de autismo. E aí, depois disso, ela procurou o CAIS. Esse já é do pendrive? É, chama Jaque USP. Mais para baixo. Aí, Jaque USP Conferência. Esse pode ir mais para baixo. O vídeo está no arquivo. É o... Mas tem um arquivo do vídeo só? Não, só clicar ele vai, quer ver? Assim foi na SPP, vamos ver aqui. Agora. Vamos abrir, né, para... Então, a mãe, quando a gente apresenta a criança aparecendo, a mãe aparecendo, eu falando o nome do caso, é porque os pais adoram essa divulgação. Tem consentimento livre esclarecido, eles gostam da divulgação, tamanho a vontade de que isso seja ampliado e divulgado para o maior número de pessoas. Oi? O arquivo do vídeo está dentro desse pendrive. Então, quando você clica ali, ele puxa o outro. Então, põe direto no vídeo aí, no pendrive. Deixa eu ver. É a Luísa? Não, não é a Luísa. Agora que vai... Daqui a pouco aparece a filha dançando numa festa. Ah, o Brasil também não é estratégia, né? Vamos descer rapidinho. Desce. Deixa eu ver aqui, desce. Aqui. Luísa. Aí, deve ser esse aí, pode abrir. É, quase certeza. O Windows não pode abrir, não vai abrir, é sempre. É, não treinamos antes isso aí, né? É uma pena. Mas é só para
falar que eu estava falando a verdade, né? Então, basicamente é assim, tá? A criança aqui, a mãe na frente dela, a foto vocês podem ver, e do lado a terapeuta dando modelo para a mãe do que tem que fazer. Então, era um programa de imitação motora, né? Então, a mãe dava instrução, a criança fazia e a mãe, a terapeuta, elogiavam, ofereciam o brinquedo. Será que vai, Arthur? Tá bom, faz mal. Então, vocês acreditam nisso? Então, vamos imaginar. E essa mãe, né, ela é a que vai mostrar o depoimento para vocês. Ela recebeu o diagnóstico aqui na USP. Então, esse momento é muito dramático, né? Porque a criança tem cara fofa, você faz toda a tomografia, não aparece nada. E aí, logo, ela veio para o CAIS. Que é o melhor tipo de intervenção, né? Eu já passo para isso. Deixa eu mostrar o depoimento dessa mãe. Né? Pode ir. Então, essa mãe diz o seguinte. Ela falou, olha, veio o diagnóstico imediato que nos chocou. Ela estava, assim dentro do espectro autista. Procurei por socorro no Instituto de Psicologia da USP. Isso é bom, né? Saber que uma universidade pública tem um instituto de pesquisadores que pode também atender. Onde tivemos a confirmação do diagnóstico de Carla por Dr. Francisco São e fomos acolhidos pelo CAIS, onde Carla iniciou a terapia ABA em março de 2011. Nesta época, Carla não sorria, não abraçava, nem beijava, nem respondia quando a chamávamos pelo nome. Não falava, não olhava nos olhos, balançava e girava objetos compulsivamente e andava de um lado pelo outro da casa feito um zumbi. É essa a expressão que ela usa. Dia 24 de dezembro, começou março, veio a primeira palavra, nosso presente de Natal, um oi. Então, quantos meses para dizer um oi? Né? Respondendo ao oi do irmão mais velho que chegava da rua. Os progressos foram muito rápidos, cara melhorava a pronúncia a cada dia e também aumentava o número de palavras do seu vocabulário. Carla hoje pinta, desenha, brinca com a massa de modelar e pede seus livros e gibis para ler. Carla hoje é outra criança, sabemos que foi só uma das etapas, outras virão. Aí ela faz o agradecimento para a gente. Então, são pequenos progressos que mudam completamente uma criança, que antes era definida pela mãe como um zumbi e hoje uma criança com várias habilidades funcionais. A gente tem muitos desafios no CAIS, porque ele cresce muito rapidamente. Então, os pais vêm de outras cidades, vêm de bairros muito distantes, são pobres ou de nível socioeconômico, classe média baixa. E nós precisamos agora começar a tomar coragem de pedir para os órgãos de fomento, desde a locomoção para trazê-los, né, porque a prefeitura não dá conta, até começar a fazer parcerias com a Secretaria da Saúde, com a própria prefeitura. Então, o grande diferencial desse modelo é que é um atendimento gratuito, é difícil você ver, ainda sem o subsídio de governos, né? Mas, indiretamente, nós temos aqui o governo federal, a partir pelo MEC, nós temos a FAPESP pelas bolsas de iniciação, e eu acho que assim a gente está conseguindo inspirar outras universidades públicas para trabalharem dessa forma, enquanto a gente não tem a confortável realidade norte-americana, que é o governo financiando e custeando todo esse serviço. Tá bom? Então, eu corri um pouco, mas acho que basicamente era esse. Estejam bem-vindos ao CAIS, os que quiserem conhecer, os que quiserem estudar e se matricular lá, estamos de portas abertas. A gente se reúne às segundas-feiras da 1h30 e vai até às 6. Muito obrigada. Agora a gente vai abrir um tempo para uma pergunta. Professora, qual é, na sua opinião, o maior impacto do trabalho do CAIS no desenvolvimento da análise do comportamento no Brasil? Eu acho que eu acabei de dizer, talvez, né?
Eu acho que o maior impacto no país, nada disso que eu disse é novidade do ponto de vista tecnológico da análise do comportamento. Tudo isso já tem comprovações, mas a novidade é você juntar no mesmo projeto aluno de graduação, de pós, terapeuta e especialista e poder beneficiar as mães com um atendimento gratuito, né? Com poucas horas semanais e ter esse retorno que vocês viram. Acho que esse é o grande impacto. Bom, agora a gente está entrando no momento de encerrar a nossa Jaque. E eu gostaria de convidar o professor João Cláudio Todorov a se juntar a nós. Também gostaria de convidar a Ariene Coelho. E o Paulo nem precisa convidar, que já está vindo. E a professora Miriam também, sendo que falha minha. Nossa madrinha da terceira edição da Jornada de Análise do Comportamento. Falha minha, total, perdão. Eu gostaria de iniciar esse encerramento contando para vocês algo que provavelmente foi divulgado, então talvez vocês já sabem, que esse ano não apenas tivemos duas novidades aqui na nossa jornada. Uma delas é que tivemos a sessão de painéis, que foi a primeira vez que tivemos isso. E, junto com a sessão de painéis, nós estamos instituindo um prêmio para o melhor painel científico, ou a gente vai falar um pouco dos critérios usados para a eleição desse prêmio. E também temos a grande felicidade de estar nomeando esse prêmio, que vai ser dado desse ano em diante, em todas as jornadas de análise do comportamento da USP, nomeando o prêmio João Cláudio Todorov. Vai chamar. A escolha do professor, do nome do professor Todorov para dar o nome ao prêmio de melhor painel científico da Jornada de Análise do Comportamento da USP foi unânime na nossa comissão e cheia de significados. O significado mais imediato e mais fácil de entender é que ele está nos apoiando desde a primeira jornada que tivemos, a primeira jornada de análise do comportamento da USP, cujo tema foi Bases Filosóficas e Conceituais da Análise do Comportamento, que foi sugestão dele. Também sugestão dele trazermos nosso convidado internacional da primeira Jaque, que foi o Jacques Ma, e termos a presença do próprio professor Todorov na primeira Jaque. A segunda Jaque também foi um tema sugerido por ele, que era os 50 anos da análise do comportamento na USP, a comemoração que fizemos. A saúde dele não permitiu vir na segunda jornada, mas quem esteve aqui viu a programação, viu que tinha um texto logo na primeira página que ele havia escrito e que nós lemos aqui. E tivemos a felicidade de tê-lo aqui na nossa terceira para estar conosco no batismo desse prêmio. Então, esse seria o motivo mais óbvio.
mas há outros significados que estão, de certa forma, atrelados aos objetivos gerais de tantas jornadas de análise do comportamento que vem surgindo na última década em todo o país. São eventos organizados por estudantes, como nós, para estudantes, como acredito que boa parte de vocês, buscando disseminar a análise do comportamento nas diversas regiões do nosso país. Na tentativa de nomear os motivos que tornaram praticamente óbvia a escolha do professor Todorov para dar o nome ao prêmio científico da nossa jornada, tentarei pensar aqui alguns fatos e histórias soltas. É um entrelaçamento não cronológico para traçar uma imagem difusa, mas vigorosa, que é a nossa inspiração que queremos deixar a imagem para as próximas comissões organizadoras da jornada. Podemos encontrar na história do então estudante da Universidade de São Paulo, João Cláudio Todorov, os primeiros traços da sua destreza política, aliada a uma cativante humildade. Ele já fez assim, então já deu para perceber. E tolerâncias tão necessárias à disseminação da nossa abordagem pelo Brasil. O professor Todorov iniciou a sua carreira em psicologia no ano de 1960, aqui mesmo na USP. Dessa data, começou o início da sua carreira política. De cara, soube disso hoje, fez parte da chapa vencedora do Grêmio Estudantil, assumindo a função de terceiro vice-presidente, com a importante função de organizar os bailes. Como ele mesmo se referiu, e ele me autorizou a repetir para vocês, se tratava de um cargo para encher buraco. Mas contingências, ao mesmo tempo, tristes e fortuitas, uma greve e o abandono de cargo dos outros dois presidentes da chapa o elevaram à condição de presidente efetivo do Grêmio Estudantil. A descrição dessa eleição quase que ocasional do aluno João Cláudio Todorov à presidência do seu Grêmio revela, como eu já disse, a humildade desse que mais tarde ocupou cargos de grande repercussão política que mencionarei logo em seguida. O mesmo espírito empreendedor e científico aparece em outro momento da sua história, quando o professor da USP de Ribeirão Preto ajudou a fundar, ao lado de Ricardo Goraieb, Isaías Pessotti, Clotilde Ferreira e outros professores e alunos do curso de psicologia da faculdade da USP Ribeirão, a hoje chamada Sociedade Brasileira de Psicologia. Tomando emprestadas as palavras de Souza e Alves, quando, descrevendo o momento dessa fundação da sociedade, ele descreveu: essa foi uma sociedade que nasceu estudante e se alimenta do seu espírito. Tenha ele como meta e, por isso, este brilho de entusiasmo. Essa é uma marca que nós queremos deixar para sempre na nossa jornada e nas jornadas de comportamento, o brilho estudantil do entusiasmo. Voltando um pouco no tempo, o então recém-bacharel e licenciado em psicologia João Cláudio Todorov fez parte do grupo de analistas do comportamento, composto pelos professores Fred Keller e Carolina Bori, que, saindo da USP, foi responsável